Olá amigos, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Pessoal, essa é uma das melhores TVs do Brasil. E para não atrapalhar a sua experiência quando chega na sua casa, eu resolvi fazer esse vídeo. Tá? Então, é uma configuração excelente de som e de imagem. Então, quando ela chegar na sua casa, você vai fazer essa configuração. Então eu não vou explicar por que eu fiz tal configuração, porque eu quero fazer um vídeo mais rápido, certo? Se você gostar da configuração, deixa os comentários aí no final do vídeo e já se inscreve no canal para receber mais conteúdos como esse, compartilha com os seus amigos, deixa aquele like dizendo que você gostou e quer mais vídeos como esse e sem mais demora, bora para a configuração. Então a configuração, pessoal, você vai clicar no menu de configurações. Você vai ir em tela e som e imagem. Vamos começar pela imagem, que é o mais importante. Aqui a gente tem vários menus, tá? Eu vou escolher Smart HDR. Então luz de fundo 80. Saturação da cor 55. Configurações avançadas, ajuste do brilho, contraste dinâmico baixo, esticar a imagem baixo, brilho dinâmico brilho mais, contraste local baixo, gama -2. Ajuste da cor, cor dinâmica ligado, temperatura da cor normal, ajuste de nitidez, nível de nitidez 50, redução de ruídos MPEG médio, redução de ruídos aleatórios automático, gradação clara baixo. Ajustes de movimento. Ajustes de movimento ligado, avançado de cor. Espaço da cor nativo. Ajuste de tela. Ajuste de tela formato automático ligado. Formato da tela sempre 16:9 e imagem cortada ligado. Aplicar a todos os modos de imagem em todas as fontes, ligado. Agora vamos para o segundo, ajuste do som. Pré-definir o som. Som dinâmico, ok? Essa configuração vai deixar a imagem e o som da sua TV perfeito.